Bom, galera, feliz 2023 para todo mundo. Vamos para as primeiras notícias desse ano. Espero que seja um ano muito legal para todos nós aqui do Universo WWE. E já tem notícias bem animadas, hein? Vamos lá, Ó, seguinte, o Matt Cardona, no finalzinho desse ano de 2022 que tivemos, ele que vem sendo especulado de voltar para a WWE, e a sua esposa Chelsea Aguini, ao que tudo indica, já até assinou o contrato de retorno, né? Ele encerrou aí dizendo que foi um ano muito bom, muito legal, que ele provou que estava certo junto com os fãs, e que o que será que 2023 aguarda pra ele? E aí, comentem aí nos comentários em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Que é o quê? É a contagem pra entrada de um Roar Rumble. No mês do Roar Rumble, agora em janeiro, né? E aí, muita gente já começou a especular aí de ele ter feito um teaser de retorno pra WWE e justamente no Roar Rumble Match, né? Então, olha, eu acho que vai rolar. Eu tô começando a acreditar que vai rolar esse retorno dele no Royal Rumble. Ou ele só quer se promover em cima da WWE, mesmo aí em cima dos fãs que sempre dão engajamento pra esse tipo de coisa, né? Veremos. Uh, de qualquer forma, outra coisa que eu achei muito engraçada que ele falou é que o ele odeia o um Cross e o um Cross deveria ser banido do Wrestling. Por quê? Porque o um Cross ele tem cabelo, ele é cabeludo, ficou evidente isso. E o cabelo dele fica bom pro lado, pra trás. Então ele quer entender porque que o Cameron Cross raspava o cabelo. Por que o Cameron Cross era careca? Se ele sempre teve cabelo, sabe? Ele falou assim que o Cross deveria ser banido. Um cara que tem cabelo e faz uma coisa dessa deveria ser expulso no wrestling. Porque é uma lei, é uma regra. Se você tem cabelo, você não raspa. Se você não tem, aí beleza, você se careca. Que é uma coisa que eu achei sensacional. A declaração dele realmente, para mim, nunca fez sentido. Gente que tem cabelo e raspa o cabelo, sabe? Tipo, mano, você tem cabelo, velho. Não precisa deixar longo, mas. Tipo assim, se raspar, ficar carecão, sendo que você tem a opção de não ser, é um negócio que eu realmente quero entender também. Assim, se você não tiver nenhuma entrada, nenhuma falha, beleza. né é, Se tivesse, eu ainda passava um pano, mas cabeludão. É, enfim, grandes discussões da história do Pro Wrestling. Mas, meus amigos, seguindo, a gente teve também nesse fim de semana aí um combate lá na promotora Noah, lá do Japão. Onde o Nakamura tinha sido liberado para lutar lá então com o The Great Muta, né? Venceu o combate, foi muito bem recebido ali. É... E foi uma das primeiras portas proibidas aí dessa era Triple de H. Veremos se vai acontecer mais vezes aí de outros lutadores serem liberados. É... Sobre o CM Punk, galera, está sendo relatado aí que existe um movimento dentro da o Elite. Notícia do Dave Meltzer, que tenta barrar o retorno do Cian Punk, né? E vindo aí de lideranças grandes, como por exemplo o Chris Jericho, né? Que foi o único nome diretamente citado, que teria garantido pro vestiário que eles estão aí fazendo de tudo para que o Cian Punk não retorne. Então há um movimento ali forte que não quer que o Punk retorne porque sente que ele vai causar confusões, né? É, eu acho que isso aí não vai depender desses grandalhões, não. Eles podem fazer a panelinha que quiserem. Porém, se os números não forem bons sem o Cian Punk, vão ter que recorrer pro Cian Punk cedo ou tarde. O Tony Khan precisa pagar boleto, né? Então, assim, os caras vão um ter que dar conta sem ele. Porque depois que o Cian Punk chegou na Elite, embora as audiências não engrenaram, os pay-per-views venderam bastante. Em termos de ingresso, foi muito bom. Então, assim, é... vamos ver. Vamos ver se eles vão ter essa força toda. E se o Punk quer voltar também, né? A verdade é essa. Ele tem que ter um interesse antes de tudo, né? Enfim, e aí, meus amigos, recentemente também o chefão da Triple A lá, né? Ele ficou muito bravo com a situação da Tayconti e do Semi porque Por quê? Os dois são campeões ali, é, mistos, né? E não estiveram presentes no último evento. E aí, então, como campeões, isso ficou colocado como uma espécie de desrespeito. Não apareceram nos shows anteriores. E aí ele disse que ficou furioso, porque. É, primeiro enrolaram ali, principalmente a Ty Conte, fato de ser brasileira, para tirar um visto, né? atrasou. E aí, quando finalmente ia rolar eles estarem presentes, parece que houve uma lutadora que pegou o cocada Vitos. E a Ty Conte, por ter participado lá do último programa, é, por segurança, não deveria então ali é, viajar, porque talvez ela pudesse ter pegado também. E ele ficou puto porque, tipo assim, mano, mas o Sam Guevara, ele. Ele não, nem sequer fez nada no último episódio do Dynamite. Então, deveriam ter liberado ele, porque que precisavam dele, né? Não gostou nada, mais nada mesmo aí dessa, dessa situação. E vamos lá, gente, sobre a Taikoune em específico. A Taikoune, ela não era do Wrestling. Quem abriu a porta para ela entrar pro Wrestling foi a WWE. E ela conta que foi a WWE por conta de umas fotos sensuais que ela postou de kimono. Né, que deram a abertura. Então, seu primeiro contato foi a WWE. Aí ela sai da WWE com um mau relacionamento. Que ela tinha pedido pra sair, começou a pandemia, aí a WWE liberou ela. Porque, tipo assim, pô, começou a pandemia, preciso demitir meus funcionários. Eu vou demitir quem? Vou demitir alguém que já pediu pra sair antes. E tirou ela. Mesmo assim, rolou uma rixa, rolou críticas, rolou provocações, né? inclusive quando o CM Punk foi pro Elite, lá ao Vince diretamente, a companhia que abriu as portas lá pro Weston e a primeira companhia que deu um título para ela na carreira foi a Triple A, foi lá que ela venceu seu primeiro cinturão e aí nem sequer faz um reinado por lá, né? nem sequer defende o título por lá, nem sequer aparece nos shows de lá. Claro que não é uma situação só culpa dela, mas que ela não marca nela de novo, né? Então cada vez mais ela vem assim agradando a companhia da All Elite, dando a entender que ela vai ficar a vida inteira lá. Porque ela vai fechando portas tomando esses tipos de atitudes. Esse, esse estilo Neymar de agir vai fechando portas, né? Que eu não sei porque é que o brasileiro tem tanto esse costume de agir dessa maneira nos esportes, cara. É um negócio que precisa ser estudado. Essa bolha de pessoas nas redes sociais que só te elogiam e te exaltam faz muitas vezes você esquecer de certos relacionamentos pessoais que não são só a internet, só a galera que quer assinar seu sitezinho ali de, de fotos sensuais, que te acha maravilhosa, linda e vascaína assim, falei isso lá atrás e falo de novo, as duas empresas que a que abriu porta e a que te deu o título rolou essa falta de respeito né, e a exaltação vai ser sempre para o Elite, que até agora, deu espaço, mas esse ano mesmo, ó, cedeu poucas lutas né poucas vezes a Taekwondo foi utilizada para lutar, ficou meses um aí, inclusive recorde sem entrar no ringue, só era uma companhia do Guevara. então assim falta um pouco de reciprocidade, eu entendo aí, né mas ok. Uh, Charlotte ganhou o título do SmackDown aí no último programa de 2022 e com isso conseguiu um recorde na média, né? Ela nos últimos anos tem média de pelo menos um título por ano, né? Então, você é, pega aí 14 títulos, média de um título por ano. Se bem que eu acho que essa média deveria estar tá maior, né? Porque ela no, no NXT ela entra quando? Se foi em 2012, 13, na NXT, se eu não estiver enganado, então é até mais, né? É até mais, é 1, alguma coisinha aí, mas para você ver, é como se ela fosse uma estrela que não passa um ano no zero, no vazio, né? É, do lado dos homens é difícil isso acontecer, das mulheres então a short domina total, né? Bom galera, Sasha Banks é, registrou um outro nome agora que é Mercedes Mone... Dá a entender que talvez seja esse o ring name que ela utiliza mesmo lá no Japão, né? É, e também teve ali, acho que Moneybanks, alguma coisa assim, que pode ser uma espécie de slogan ou nome para finisher. Tá registrando esses nomes aí, realmente ela tá, né, indo embora. Uh, o Kevin Owens recentemente chamou muita atenção numa entrevista onde ele falou que uh, quando ele estava ali nas vésperas de renovar ou não com a WWE ele não pensava nem só em All-Elite, não, como outra opção. Ele pensava se ele voltaria de novo, né? Porque ele tava cogitando sim, talvez dar uma pausa, né? Parar de lutar. Ele não sabia, tava muito ali em dúvida do que seria melhor para ele, né? Então, por pouco a gente não teve também o Kevin, talvez parando até precocemente de lutar. Nem que fosse uma pausa, né? O que não é raro, tá? Isso acontecer. A gente tem o caso do Davi Otunga, já fez isso. O Barrett fez isso, até hoje não voltou a lutar. O Brie White tava paradão se não fosse voltar agora. Acontece, acontece, né? É, o AJ Styles, que sofreu uma lesão recentemente de uma live event, deu umas atualizações, falou que felizmente não precisará de cirurgia, porém ficará de recuperação provavelmente o maior tempo que ele já esteve fora dos rings será agora. Eu não sei qual foi o maior tempo que ele já esteve fora dos rings antes, mas vamos supor que seja 3 meses. Então ele não só vai ficar fora do Royal Rumble, como ele corre risco de ficar fora também da WrestleMania, né? E aí é um grande desfalque não ter o AJ Styles. É, e sobre Logan Paul e John Cena, gente, vem cada vez mais ganhando força a possibilidade desse combate, né, é relatado aí então Que se o John Cena puder participar da WrestleMania, vão escolher ele como adversário do Logan Paul Então aquela história de Cena contra Terry talvez não fique por agora, fique mais pro futuro e Logan Paul e John Cena encaixaria mais E aí eu pergunto pra vocês, qual que você acha que é a opção que você mais gostaria de ver aí então, né, Cena e Logan Paul... Ou Cina e Thierry. Ou Logan Paul contra algum outro também. É, alguns falaram séculos esses tempos atrás aí. Logan Paul contra Theory, imagine só. Logan Paul contra Thierry, se Vocês não aprontam uma dessa. Mas é isso aí, galera. Para iniciar o vídeo sempre lembrando, acesse os patrocinadores do canal, a Team Celere. Link na descrição desse vídeo. Você vai lá conferir treinos de Kickboxing e Mai Thai para crianças e adolescentes e cada vez mais indo para competições. Belezinha? Um abraço até a próxima e fui